Vamos para mais uma pergunta, com muito carinho vamos responder aqui. Vamos lá. A Rosane, doutora Rosane, advogada de Porto Alegre. Doutora Rosane pergunta: Professor Júlio, parabéns pelo trabalho, feliz ano novo para você também, Rosane. O senhor é o advogado que eu mais gosto da internet. Ah, tá bom, muito obrigado. Excelente professor, escritor e um dos melhores advogados e mulheres do Brasil. Ô, Rosane, muito obrigado. Fico feliz aí, agradeço o elogio e você também é uma advogada maravilhosa. Vai dar tudo certo na tua vida, tá bom? A pergunta dela é: Professor Júlio, quais são as causas que impedem o uso capião? Tem as causas que impedem e as causas que suspendem, né? Você pergunta e colocou barra aqui. Eu acho que você quis perguntar suspender, não é isso? Então vamos separar que impede uma coisa e suspende outra. As causas que suspendem uma ação de uso capião judicial, extrajudicial, são as ausências em serviço público da União, dos Estados e do Município, também pessoas que estiverem servindo, Forças Armadas, no exercício em tempo de guerra, condição suspensiva pendente, seja qual for, e o prazo não vencido, tá? Essas de fato são as causas que impedem o uso capião. Legal. Fiquei feliz que você entendeu. Suspensão é uma coisa, impedimento é outra. E aí não tem como errar, senão a gente erra, né? Verdade. Para fazer uso capião tem que ter posse, mas pacífica nos homens. São os três requisitos, os três pressupostos. Essa posse pode ser direta, indireta, alternada. Aí não tem como errar. Legal. Isso, você perguntou, suspende, né? Mas então suspende é uma coisa e suspende uma coisa. E as causas que impedem é outra. Então, as causas que suspendem o uso capião, de fato, é a ausência em serviço público da União, Estado, Município, os ausentes, né? Ausentes pelo fato do serviço público. Pessoas que estiverem em serviço nas Forças Armadas, Exército em tempo de guerra, condição suspensiva pendente, prazo não vencido. Agora, isso é suspende, causas que suspendem o uso capião. Agora, existem as causas que impedem o uso capião, né? E as causas que impedem o uso capião quando o procedimento ocorre entre cônjuges no matrimônio, casos de uso capião entre ascendentes e descendentes durante o poder de família, envolvimento de tutelados e curatelados, e seus tutores e curadores durante a tutela e curatela, as pessoas absolutamente incapazes de exercer os atos da vida civil, menores de 16 anos, enfermos ou com deficiência mental, eles têm o discernimento necessário. Na verdade, eles não têm, né, o discernimento necessário para a prática de atos, é diferente, né? Então, só para completar.